A pessoa que está vendendo, o seller que está vendendo esse produto, ele se preocupou em apresentar bem o produto dele, ele sabe qual é o produto que ele está vendendo, porque ele está me dando essa informação. E eu acho que é uma coisa que a galera às vezes não se liga, né? Porque às vezes tem gente que fala assim: ah, o cliente não leu uma descrição. Ah, ele faz mais difícil às vezes, que é atrair o clique para o cliente. O cliente entra no anúncio, fica com dúvida, não compra e vai embora. Ah, ele não fez um Bora. touch. Isso. Cara, ele vai reclamar: Maria, eu não vendo. Aí você chega lá, tá escrito tipo copo. É isso. Porra, legal, né? Então, É tipo assim. isso. Usar bem, né? Eu acho que no título é explorar ao máximo a quantidade que a gente pode, com qualidade, naturalmente, trazendo a referência. O interno, a Maria já falou que é importante, desde a avaliação, vários critérios que a gente vai usar dentro do nosso negócio, e também para a gente não perder a venda, porque você fez mais difícil, cara, que era se destacar entre todas as outras pessoas que estão na busca, recebeu o clique para o seu anúncio, ele entrou dentro da tua oferta ali, chega ali. Você não tem nada, nenhuma informação, ele fica com dúvida e vai embora, né? Não virou. Exato. E eu até, eu acho que o mais legal disso, eu pelo menos, quando eu, no meu lado consumidora, eu vejo com muito bons olhos quando o anúncio é bem feito. Eu olho o seguinte, eu falo, cara, a pessoa que está vendendo, o seller que está vendendo esse produto, ele se preocupou em apresentar bem o produto dele, ele sabe qual é o produto que ele está vendendo, porque ele está me dando essa informação. Então, o cliente, ele se sente seguro de comprar, porque ele viu que você, né, você está passando para ele diversas informações, você está apresentando de fato o produto. E eu já fico mais para trás, até se eu vou fazer uma compra e eu não encontro alguma informação. Mesmo que seja mais simples. Então, a gente se colocar como cliente faz muita diferença na hora da gente falar, ó, esse anúncio tá bacana aí, vale a pena. Acho que é um diferencial, com certeza. É, isso que você falou é legal, porque às vezes as pessoas anunciam, né, eles falam, mas como que ele não. Mas nem ele compra se ele dele mesmo, se ele for procurar, porque ele não anunciou como ele gostaria. Então, assim, de novo, não é quantidade sem qualidade, né? É fazer bem feito. E uma dica muito legal também a respeito de nome, que eu acho importante, é a gente fazer a leitura de como a gente busca aquele produto. Porque, assim, tem produtos que eles têm alguns nomes diferentes, assim, né? Então, é importante a gente colocar ou na descrição daquele produto ou no próprio nome, o que o cliente está acostumado a procurar. Né? Como o cliente está acostumado, porque de fato pode ser que o nome técnico dele seja diferente, né? O nome técnico. E para quem está habituado com técnico, ok. Mas o cliente ele procura a forma que ele fala o produto, né? A forma que ele está habituado, a forma que ele conhece. Então, até essa leitura eu acho importante também a gente fazer, para a gente trabalhar com o nome. Que o cliente está habituado a procurar por esse produto, né? Entendeu? O nome aí para busca está bem calibrada.